pessoal, estamos aqui já no www.wordle.net. A gente começa aqui no Create. A gente vai lá e clica nele, vai abrir uma janela com esse espaço aqui, ó. Vou escrever um mundial. Isso, vou tirar. Nesse espaço, então, a gente já tem que ter um Word com as palavras que a gente já queria. Aqui eu já abri, ó. Seleciono, vou clicar direito, copiar, vou lá, clico com direito, colar. E clico em Go aqui, Go. Aí ele vai abrir o Java, é importante ter o Java. Veja aqui, ó, Java, ele roda e vai abrir a nuvem de palavras que a gente quer. Tá aí, ó, essa é a nuvem de palavras. A gente desce um pouquinho, aqui tem Randomize. Esse randomizar aqui, ó, isso, ó, vai trocando várias possibilidades, várias cores, vários formatos, né? Ficou poucas palavras, mas é assim mesmo. Aqui a gente vai em cores, ó, aí tem várias mudanças. Vou no primeiro, branco com preto, depois preto com branco, ó. Deixa eu ver outra aqui, colorido, primeiro colorido. E também tem a forma de colocar em horizontal, ó, quer ver? Horizontal, tá aqui embaixo. Horizontalizei. E aí você vai procurando aqui em cima outras possibilidades. Outra característica também, vamos randomizar. Isso, ó, em diagonal. Você pode brincar primeiro para ver como fica. E depois você vai... Que eu tô brincando, né? Depois você escolhe. Depois que você escolheu, no canto direito abaixo, a gente tem salvar, só clicar. Clica aqui nessa área e aí você dá o nome. Eu vou dar um nome aqui. Coisas do bem. Esse, o seu nome, né? Vou botar professor. Tô brincando, né? Então, gosto de falar dessas coisas. Pronto, dá ok. E ele vai criar o espaço. Pronto, aqui, ó. Já dá o endereço para você. Tá aí. Abriu já a janela. Tá criada a sua imagem com endereço. Tá aqui o endereço. Você pode deletar esse endereço. Ó, se você clicar nele, ó, aparece a imagenzinha em cima, ó. Delete. Coisas do bem, que é o nome que eu dei, né? Você pode deletar. Ou não. Vamos voltar lá no canto. Voltei lá para outra página. Aí embaixo, aqui você pode imprimir. E aqui você tem um endereço para incorporar no blog. Ó, você seleciona esse, copia, vai lá na sua postagem e posta. E com o endereço aqui em cima, você pode mandar para o seu professor, para outra pessoa vir aqui e pegar esse embed, esse endereço de incorporação. Você pode também dar o print screen, vai no paint, aqui ó, cola, copia tudo, recorta. Estou recortando. Abro novo, não salvo esse, não salvar, colo novamente aqui. Depois dou um nome, vou dar um nome aqui qualquer. Gentileza, salvar na área de trabalho, deixa eu botar aqui pra gente, desktop, salvo. Agora vou fechar tudo, vamos lá ver. Fechei, vou fechar, minimizar, né, pra não perder. Tá aqui, ó, deixa eu abrir. Tá aí, a imagem tá salva, prontinha pra você mandar pra alguém por e-mail. Espero que tenha gostado, um abraço pra todos.